que eu gosto, velho. Não vai não, Beto, vou ficar de boa. Thank you.
Ó. Agora não roda mais, já era. Primeiro. Vai na bolsa preta, entrega lá dentro.
Entrou, meteu um gol e ainda tirou um. Placar 4-0 aí, time amarelo. 4-0 amarelo.
Amanhã ele não anda. Vou filmar você dando risada dos caras, velho. Quatro a zero pra cada jogo. Thank you.
negócio de bolão bom é só Deus, só. Calma, Paulo. Se quebrar os acessórios, não vai dar pra...